Salve rapaziada do canal, quem fala sou mesmo, Davidson Alves. Como você sabe, o canal que traz tudo sobre funk. E no vídeo de hoje, mano, vocês vão conferir as vezes que o MC Ig decidiu responder alguém em alguma música, fechou? Essa primeira música que a gente vai mostrar, mano, o Ig decidiu responder os jornalistas da Record e a Record em si, tá ligado? Após uma reportagem ali, no qual ele tinha emprestado o carro pra alguns amigos. E nisso que ele emprestou o carro pra alguns amigos, o amigo dele não era habilitado e tal. E acabou saindo no jornal da Record, e pega a visão num pedacinho aí. Carro de luxo do MC famoso, avaliado em R$500.000, veio parar aqui, nesta delegacia da Zona Leste de São Paulo. E sabe como? O MC resolveu emprestar o carrão para dois amigos que resolveram dar um rolê e tiveram a brilhante ideia de tirar as placas do carro. Foi quando eles cruzaram com essa equipe de rota, que logicamente desconfiou do fato de um automóvel daqueles de luxo estar sem... Após essa fala desses jornalistas, o Ig decidiu pegar uma fala deles, colocarem na música. E o nome dessa música, mano, foi Filha de Jornalista, tá ligado? Vou deixar um trechinho pra vocês aí de quando o Ig fez ela aí. Reclama com Deus. A letra da música conta a história do MC, que antes não tinha nada e hoje ostenta uma vida de luxo e até joga dinheiro pro alto. Pois e carros, principalmente carros, sempre com veículos do ano. Assim, hoje vira jogador de dinheiro declarado, vivenciando a vida de um pobre milionário magnata. Pois até os jornalistas da Record, mano, falou um pouquinho sobre isso também, cara. Pega a visão. Recuperou o seu carrão de luxo e resolveu fazer uma música em homenagem à reportagem do Balanço Geral. Ah, sério? Ele pegou essa reportagem e incluiu na sua nova música e fez até um videoclipe. William, vamos ver, quer ouvir? Então, pode colocar aí, por favor, o trecho que a gente... A letra da música... Sempre ao lado de mulheres maravilhosas, MC Ig faz questão de aparecer ao lado de Marcos, cheques que... Comandante, sem comentários. Movimento... Comandante, é sensual. É uma homenagem? Isso, como é que nós podemos encarar o fato do MC Ig ter pego a nossa reportagem e ter transformado... E pedir direitos autorais, rapaz. É isso aí que nós temos que pedir, direitos autorais. Balanço Geral virou música do MC Ig. Olha, eu vou te falar. Explode. É de top MC Ig. Lembrar que naquela época tinha saído aquela polêmica do Caio Castro também, sobre pagar o jantar ou não. E nessa música o Ig também já deu um recadinho aí pra ele aí também. Carro pago, jet ski, tô francês, vou partir lá pros lados de Paris. Vou mostrar pro Caio Castro que é vida de MC. Cara, nesse próximo caso, essa música rendeu o nome de um álbum e uma das músicas famosas do MC Ig também, né, cara? Tudo começou quando o Ig e a Amanda Souza, né, mano, que é uma influência, eles andavam muito junto, eles se pegavam também e tal. Acabou acontecendo um desafeto entre os dois ali e a Amanda acabou indo num podcast, né, mano, meio que expondo o Ig, falando mal do Ig ali e tal. Tô deixando um trechinho pra vocês. Quando saiu da quebrada e ganhou o hype nas costas do Kevin, que é poucas que eu tenho pra falar também, eu não engulo nada, eu solto mesmo. Ele esqueceu quem ele era, esqueceu de onde ele veio, esqueceu as pessoas à sua volta, esqueceu de tudo, pô. Ele vive hoje pra cachaça, garotas, não vou menosprezar porque elas estão no corre delas. Então, tudo bem, resumindo aqui antes também, ele faz, sim, o que ele quiser com o dinheiro dele. Mas hoje ele vive pra isso e pra a maconha que tá comendo metade do cérebro dele. E pelo simples fato da maconha estar comendo metade do cérebro dele e dele ter tido uma atitude que ele teve comigo, e já deixando claro do porquê que eu me ofendi tanto com a atitude dele, que pessoas veem o espetáculo, né? Por trás das cortinas, os bastidores, o ensaio, o dia a dia, ninguém vê. De uma forma bem resumida, eu, Amanda, odeio ingratidão. Gerou muita polêmica, né, mano? E meio que os dois iam resolver ali na live. Acabou que a live saiu do controle também, né, cara? E saiu aquele vídeo épico do Ig falando. Tem vários que fazem isso. Pega a visão aí também. Ideia furada. Eu vou meter o pé de perto. Para de ideia furada. Ideias, poucas ideias, entendeu? E depois, o que o Igor Guilherme anda pensando agora? KKKKK. Depois dessa ficha que você falou que eu fiquei triste, morreu, entendeu? acabou pra mim, entendeu? Toda a consideração que eu tinha por você, cuidado, preocupação, tá enterrado, entendeu? A minha cara agora não vai ver nem pintada de ouro. Eu fui uma idiota de me preocupar com você, isso que eu fui. De sair da minha casa, 5 da manhã,
Eu duvido a mulher que ia fazer isso, de bater em você. Eu tenho várias que fazem isso. Para de meter o louco. Para de meter o louco. Para de meter o louco é o caralho. Teve gente aí que eu tirei da curva do S, mas fica xingando as colegas de trabalho de puta. Aí é foda, hein, mano. Se eu for abrir a boca pra falar a verdade, vai ficar feio, hein. O que muda, querido, você ter me conhecido lá? O que que muda? Meus pais sabem de toda a minha vida, de onde eu piso deixar, entendeu? Só quem passa pelas situações sabe onde o calo aperta. Você que vive pra garota, droga, cachaça e farra, não sabe o que me todos os dias com preocupação de botar o sustento na mesa de um pai que sofreu um acidente de trabalho. É tudo puto, é tudo puto. Ninguém tá puro, caralho. Vamos cuidar da própria vida, que ninguém tá puro. Beijão, melhor deixar o quieto, que ninguém tá puro, hein. Tá ligado? Tchau, tchau. Quietinho. Eu só tenho a dizer que é tudo puta. E eu também não sou certo, porque ninguém tá puro. Mas vou colocar a música aqui de novo. Meu pronunciamento, frase do dia. Cuide da sua vida. Ninguém tá puro. Responder isso tudo, né, cara? O Ig decidiu fazer a música Ninguém Tá Puro, né, mano? Depois veio o álbum também, Ninguém Tá Puro. Vai, vai. É, amiga, felizmente ninguém tá puro. Mágico quem tá quieto. Ninguém tá puro. Baby, confesso. Umas quero amor, outras eu só quero sexo. Tá como daquele jeito chuco que ela joga ao redor. Sou o perdido mais procurado, com o bugo de PT na casa tona do rapaz. Moral, Fabi fala da minha vida. O pai não vale nada, mas eu gosto de mentir. Foi na curva do S que eu te encontrei, mas a partir de lá foi só vendo a bocada. Já que ninguém tá puro, vou entrar na sua mente e tatuar meu nome. Guilherme é faixa, é fato. 4M nato, mestre na noite paulista. É tudo puta, falei pro rap pra você. Por isso eu compro todas as vingas e me dão a vista. Igor Guilherme é faixa, é fato. 4M nato, mestre na noite paulista. É tudo puta, falei pro trap lado. Por isso eu compro todas as vingas e me dão a vista. É tudo puta. Inclusive o clipe, mano, era um clipe maior de 18 que o YouTube até tirou do ar, tá ligado? Então se você for procurar, você não vai achar oficial ali no canal do Ig, mas foi uma música que fez muito sucesso mesmo do Ig, né, cara? Então quem conhece o Ig conhece a música Ninguém Tá Puro, já assemelha até o nome já, Ninguém Tá Puro. Que virou até um bordão do Ig, né, cara? Ninguém Tá Puro. Antes da gente passar pra próxima, mano, quero apresentar pra vocês uma das melhores plataformas que tá tendo aí. O nome dessa plataforma é Plataforma Vai Na Boa. A maioria dos influencers estão jogando nela, tá ligado? É uma plataforma que realmente tem os ganhos ali, você tem a possibilidade de perder, claro, o depósito mínimo, lembrando, é 20 reais, mas tem muita gente ganhando, tá ligado? Então, se vocês que gostam de jogar e querem saber realmente uma plataforma que tá pagando com segurança, é Vai Na Boa, fechou, tropinha? Vou estar deixando pra vocês aí meu último ganho de lá, mano. O que vai estar aqui na descrição, depósito mínimo 20, sabe aquelas barrinhas que o pessoal normalmente coloca ali? Então, você fez 20, colocou 20 ali, conseguiu fazer 35, mano, você já pode sacar, fechou? Então, independente se você fez com 20, você fez 30 mil, 20 mil, 10 mil, mil reais, 40, então você já consegue sacar aí. Por último, né, cara, é uma música que nem saiu ainda, mas essa treta toda começou após um corte ali do Ig no Podpah, ele falando tanto que dinheiro que ele já gastou em revoada e tal. O Nando Moura não gostou muito, né, mano, e meio que reagiu a esse corte dele aí e falou algumas coisas. O Ig decidiu responder na música, mas confere aí, mano, o que o Nando Moura falou do Ig primeiro. Você acha que dá isso aqui, mano? Você acha que rimou isso aqui? 9 milhões aí pra comunidade, o que você acha de taxar o funk em 90%? Hein, mano? Cussal. Mano, de bicano, mas, viajando. Mas aquele rolê que a gente foi ali, foi. Rolê ali, ó. Você que fez tudo ali. Sim, bebida à vontade, só aquele rolê lá era um rolê de 100 mil reais. Você tinha acabado de chegar de Paris. 100 mil reais, mano. Acabasse de chegar de Paris, mano. Que o cara era o maior na vida aí de chega e vou lhe enrabar, meu irmão. Você lá limpando o banheiro
limpando o banheiro no restaurante Life. Cheguei aqui, gastei 100 conto, mano. Já foi o rolê que eu fiz. E aí, o que você acha? Vamos taxar em 90% dessa bosta aí? Esse cara aqui é burguês? É burguês. E a galera do podcast que tá em volta de você, é burguês? É burguês também, cara. É burguês. Ou não? Isso eu imaginei tá que é um rolê caro. E aí, o que o senhor acha do punk? 10. Então já é. Pra nós tá, é isso que importa. Valeu. Feiura, mano. Os caras feio. Tem filho, não. Tem filho que dá um exemplo. Algum tipo. Acho que a vida é só fazer vídeo na internet. Feiura. Aí, ó. Aqui é muita luta. Não tem nem que muito do que falar. Entendeu? A sorte de vocês é que o Madruguinha não tá por aqui. A forma dele de resolver isso já era mais como? Da forma que vocês merecem. Mandar tomar no cu mesmo. Entendeu? Mas infelizmente, né? Na verdade, a gente não pode se poluir por ninguém. E aí essa caminhada. Hotel de luxo. Acha, bebê? Não tem muito o que fazer não, hein? Vamos cuidar da própria. E como você já deve esperar, né? O Ig decidiu responder isso tudo em uma música também, tropa. Pega a visão aí. Eles estão entrevistando esse outro cara aqui, que é o MC, sei lá das quantas, presta atenção. Até de dinheiro mesmo, viado. Eu gastei de céu, no ano passado eu gastei mais de 10 milhões, tio. Viado, gastei mais de 10 milhões, tio, só. Eu gastei dinheiro pra caralho. Só desbicando, Só desbicando. Esse dinheiro que ele gastou, mano, foi só despicar. Eu tenho uma solução muito boa, eu acho que vai melhorar muito. O funk, como é um bicho musical e cultural, nós podemos taxar o funk em 90%. Entendi. Que cheirinho de inveja, eles não sossegam. Meus pretos chiques sempre alcançando a meta. Focado nos progressos, esse é o papo. Na rua várias milhas e o dobro declarado. Vizinhança indecisa, se é fã ou se é rei. Meu louco de rachete, Rolex do fundo verde. Enquanto ela joga a bunda, mostra interesse. Deu sede na rede. Atacar o papo, tem vários influencers, bem novinho e tá com placo. Eles pensando que essa vida é revoada, que na chapa na net torra tudo na balada. Não, não, causei polêmica aquelas que cobra paga. Não, não vem de graça, só desbicada. E vários vem na bota, mas nas pisa na barata. Vou dar risada, se um preto incomoda muita gente, um preto rico incomoda muito mais. E por isso eu vou viver a minha vida. Sou o meu protagonista, só quero viver em paz. Se o preto incomoda muita gente, o preto rico incomoda muito mais. E por isso eu vou viver a minha vida. Sou o meu protagonista, só quero viver em paz. Violão. No papo mesmo, eu gostei demais dessa música que o Ig fez em resposta ao Nando Moura. Nem foi por conta da resposta em si, mas mais pelo estilo da música, a letra e tudo, tá ligado? Gostei pra caramba e pensei que ia sair nesse último álbum dele, né, cara? Mas infelizmente todo mundo odeia o Ig, o último álbum dele aí. Até vou deixar o link aqui pra vocês conferirem, mas infelizmente essa música não saiu e não tem data pra sair ainda, tá ligado? Já perguntei o Ig, mas não sei quando vai sair e se vai sair. E após, o Nando Moura viu que o Ig fez uma música e também reagiu um pouco aí. Pega a visão. É, nem afinar, né? E nem tocar, tá? Blém, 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 blém. Vixe Maria. Uau, gostei desse olhar sensual. Sou meu protagonista. Rapaz, você é demais. Você é demais. É músico, mas não sabe tocar. Isso, cara, essa é a parte 1 de quando o Ig decide responder alguém na música. Com certeza tem mais aí. E se vocês gostarem, mano, vamos bater pelo menos 5 mil likes. Batendo 5 mil likes, eu trago a parte 2 e trago com outros MCs também. Fechou, dropinha? Muito obrigado por assistindo mais um vídeo. É nóis, valeu.